TV Educativa de Marília para o Mundo. Estamos aqui na festa de Páscoa do Jardim Eldorado Bronx. Estamos aqui com o contramestre Osmar, que ele também ajuda aqui a orientar as crianças a treinar para capoeira, né, Osmar? Qual que é a importância desse trabalho com as crianças aqui da comunidade? Primeiramente, boa tarde a todos aí, né, da comunidade. A gente estamos aí, né, colaborando para tirar as crianças da rua, né? É um trabalho muito importante, né, já que todo mundo bem sabe, né, da tragédia que aconteceu em Blumenau. Então isso aí favorece muito que a criança saia desse mundo, né? Desse mundo marginal que a gente vivemos aqui na comunidade, às vezes, né? Marginalizada, preconceituosa, né? E a gente está aí ajudando o pessoal aí, que der e vier. Aí as crianças que queiram participar, procura você, tem horário específico que você está orientando as crianças aqui na comunidade? Então, entrar em contato com o pessoal Mulheres do Bronx, 360 graus, né? Também pode ser comigo. E é só estar procurando elas aí que a gente está fornecendo os horários, né? Os horários, os dias certinho, né? Para o pessoal da comunidade e de fora também. Tá bom. Parabéns, senhor, pelo trabalho de vocês. TV Educativa de Marília para o Mundo.